o que te deixou mais emocionada na vida? Ganhar o concurso de Morena do Tchan ou ver o Tchan moreno do teu marido? Poxa, que dúvida agora, né? Ganhar o concurso foi a realização de um sonho. Uhum. Ganhar o moreno... foi a realização de uma barriga, que foi o que ele te deu. Também. Né? O que te fez chorar? Das duas? Menino, não posso... Ih, quatro paredes, chora pra cacete. É... Coletivo de peixe é cardume, de lobo é alcateia, de pobre é ônibus. Os menos favorecidos sofrem, né, nesse nosso país. É verdade, né, Scheila? Mas olha, ela ficou com paixão de vocês. Já eu tô cagando. Enfim, é pra você chamar o intervalo. Acho que é pra chamar o comercial, só chatinho, Sheilinha, por favor. Tamo de comercial. Não, termina o Vem Que Trem, termina o Vem Que Trem. Ah, só chatinho, termina o Vem Que Trem. Só chatinho, calma aí, terminar esse quadro pra depois chamar o comercial. Eu sei que eu tenho que fazer, direção. Vai pra porra você. No seu. No meio. Desculpa. Terminando, Vem Que Trem, por favor. Agora sim, nós vai de comercial. Au, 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 chama o comercial. Au, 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 chama o comercial. Okay. Desculpa, viu, Scheila? Nem tudo que eu te perguntei eu queria falar, mas que eles deixam na minha ficha, eles falam pra eu falar umas coisas que eu não quero. O que eu queria falar com uma moça senhora que tava ali? Que na hora que eu fiquei com dó de você, que eu vi que você falou que eu não tava transando e tudo mais. Não tem problema, gente. Cacete! Scheila, ela chupou o meu mamilo. Cala a pele, isso é demais. Ai, que delícia. Que é isso, Pamela? Tá de bozo? Uma make básica que eu fiz, gostou? Nossa, mas olhar pra Scheila, olhar pra você, dá um choque de realidade sem sacanagem, cara. Quero saber, comecei a olhar o roteiro, por que que me tiraram do merchandising e botaram a galinha da cinta modeladora? Quero entender isso. Porque nem com cinta tua barriga tem como esconder, tá bom? Só não fala assim com ela. Não, vou falar, botar ela no lugarzinho dela. Do comercial, tranquilamente, vamos lá. Tranquilamente difícil, né? Não, é, aliás, tá longo hoje, atenção, né? Atenção. Temos mais um anunciante que se sobe. 5, 4. Vamos, gente, vamos, gente. 1. Passa, negão, passa, neguinha, quero ver você passar. Vem, Scheila! Passa, negão, passa, neguinha, quero ver você passar. Por debaixo da cordinha. Passa, negão, passa, neguinha, quero ver você passar. Por debaixo. Abaixa a corda, abaixa a corda. Essa é a nova onda e eu vou lhe ensinar. Por debaixo da cordinha, você vai ter que passar. Olha, pagando transmite. Baixa, abaixa, abaixa. E eu vou lhe ensinar. Por debaixo da cordinha, você vai ter que passar. Ai, graças a Deus. O que é que eu tenho que fazer agora que eu não faço ideia? Que a Scheila fica do meu lado, eu fico completamente perdido. Vamos de jogo, é a hora do Partiu Baile. Pode entrar, por favor, solta a vinheta. Roupa, se veste na maldade, vamos curtir a noite. Partiu Baile. Ok. Duas participantes terão essa arara com roupas maravilhosas e terão 15 segundos para montar um look para ir ao baile. A fofa que se montar melhor nos 15 segundos ganha. E... mas só será uma fofa da plateia, porque a minha fofa rainha está competindo também. Ah, porra nenhuma. Que ela é a convidada, eu varejo esse tênis na cara de um. Olha aqui, escolhe uma pessoa, então, por favor. Só one people? Só uma people. Uma cara, a Hebe quer participar. A Hebe quer participar. É. Bom, deixa a garrafa aí, deixa a garrafa aí. Meu Deus do céu, eu tenho medo dela. Eu também tô... Não. Nossa, a mulher não tá pura, não. Tudo bom? Você vem de onde, amor? Eu moro em Jacarepaguá. Mas eu vim com a caravana de Nova Iguaçu. É ralentada pra falar, né? Eu vim de Jacarepaguá. A garrafa que você deu pra ela. É, 1, 2, 3, valendo, foi, vai, foi. Pega qualquer roupa, vai se vestindo. Vai, vai, Scheila, aqui segura, vai. Aqui segura. Dá mole não, vai, Scheila. Isso, gostou? Isso, porra. Não, isso. Tá acabando, tá acabando. Isso, acabou. Fica aqui, por favor, Sheilinha, fica aqui, por favor. É, o tema era circo, Jefinho? É... vamos lá, por favor. Eu quero pedir os aplausos para Jacarepaguá. Não dá confiança não, Scheila. Tá numa animação, que puta merda. Agora os aplausos pra minha convidada, Scheila! Olha aqui, quem decide sou eu, tá? Pedi por educação. Pode voltar, porque é claro que ela vai ganhar. Vai com Deus, tá bom? Aqui tá o teu brinde, viu? Obrigado, Girlene. Tá bom, Girlene, é só um beijo. Entregou o brinde, tá bom, favelada? Posso dar pra ela? Olha como é caridosa. Ah, que fofo. Na perna. Gruda, Jefinho, ela gruda muito. Ih, mas ela agarra, ela não é equilibrada.